verdade, o problema de um município, do estado, é um problema para o estado como um todo. É justamente porque nós trabalhamos com a rede de assistência. É, muitas vezes, como você mesmo falou, Loares, um município não tem hospital, mas ele tem que mandar para outro município. Então, o problema naquele município é um problema para todos. Agora, Flúvia, nesse momento, né, ontem o secretário estadual chegou a falar que a gente estava com mais de 80% de ocupação de leitos de UTI na rede pública em Goiás. Nesse momento, qual é a realidade? Eu vou abrir agora para mostrar, para apresentar para vocês, inclusive está bem atualizado. Nós estamos, nesse momento, juntando leitos privados e públicos com 67%. Quando eu pego apenas hospitais, hospitais estaduais, a nossa taxa de ocupação de leitos de UTI, espera só um instante que eu estou atualizando o sistema agora, ele está em, nesse exato momento, os leitos de gestão estadual estão com 90% de taxa de ocupação de leitos de UTI. Espera aí, gente, olha isso que a Flúvia está dizendo, atenção. Até o final do ano, nós estávamos com cerca de 50% dos leitos de UTI. Nós chegamos agora a 90%, ou seja, a luz vermelha já está ligada, Flúvia. Já está ligada, infelizmente já está assim. E se a gente não conseguir diminuir a taxa de transmissão, a aceleração, a gente pode ter uma situação piorada nas próximas semanas. Flúvia, hoje, do dia 1º de janeiro, né, do Réveillon para cá, houve esse aumento de 50 e poucos para 90, ou seja, 40% de aumento em menos de um mês. Nesse ritmo aí, em quanto tempo, se continuar com esse ritmo aí de aumento de casos, como a gente tem visto, em quantas semanas a gente vai poder chegar em 100% e poder dizer que não tem mais vaga de UTI em Goiás? Pode ser em 10 dias, em 5 dias, isso é muito variável, não tem como a gente afirmar, mas a gente sabe que é num curto espaço de tempo. Ou seja, gente, nós já chegamos a 90% de ocupação. Você acha que essas medidas que estão sendo adotadas pelo governo e por algumas prefeituras, como é o caso de Goiânia, pode trazer que tipo, qual é a vantagem desse tipo de medida para quem ainda acha que é um problema só, uma decisão qualquer de um político? Não é uma decisão qualquer. Primeiro que a gente avaliou, dentro do risco de transmissão, quais seriam as atividades que têm maior risco de transmissão. E hoje a gente sabe quais são as atividades que causam maior aglomeração. Então, a ideia principal foi diminuir atividades que pudessem gerar grandes aglomerações nesse momento. Então, essa é a intenção. Então, todos os municípios, né, eles têm essa autonomia. O que a gente espera nesse momento é que os gestores eles tomem providências mais rígidas. Agora, Loares, de nada adianta legislação, decreto, se cada um não entender qual que é a sua responsabilidade nesse momento. Por mais que tenhamos leis, mas mais do que ter leis e decretos, precisam ser seguidos. E às vezes mesmo sem lei, sem decreto, também precisamos seguir. Então, hoje, o que eu passo e o que eu peço para todos, né, toda a população, tenham responsabilidade, tenham bom senso, a situação não é tranquila e a gente precisa que as pessoas usem máscara adequadamente, que mantenham o distanciamento físico, higienizem suas mãos e evitem aglomerações. É isso que a gente precisa fazer nesse momento para evitar a aceleração dessa doença, ainda mais do que já está nesse momento. Os profissionais da área de saúde chegaram a sugerir medidas até mais rígidas do que essas que foram adotadas, né? É isso, a gente, inclusive, o fechamento, né, não só a lei seca, mas ontem no COI, uma das deliberações foi pelo fechamento desses estabelecimentos, mas é como eu te falei, Luares, se as pessoas não entenderem, porque a gente não consegue fiscalizar 100% o tempo todo, isso é fato, então as pessoas precisam ter responsabilidade, com cada um consigo mesmo e com os outros que estão próximos com a coletividade. Gente, então, isso que a gente está falando é muito sério. As pessoas estão indo para a internet criando um debate se eu sou contra ou a favor a isso. Gente, nós não temos alternativa. Nós não temos alternativa. Não é um negócio eu falar, eu quero hoje usar esse terno azul ou um preto. Eu quero a gravata vermelha ou branca. Eu quero um câmera alto ou baixo. Não é, nós não temos alternativa. Nós já chegamos a esses números impressionantes de 90% de ocupação na rede pública. Na rede particular, já atingimos o limite aí de quase 100% em alguns hospitais. Em alguns hospitais que atendem Covid na rede particular, já estamos com 100% de ocupação. Então, ou a gente se une agora, e não estamos fazendo favor para Caiado, para Bolsonaro, para Rogério Cruz, não. Nós estamos salvando
salvando os nossos pais, salvando as nossas mães e os nossos parentes. É isso que as pessoas do Flúvio precisam entender. Não é uma decisão. Ah, o governador, claro, o governador é horrível isso e vai pegar mal para ele, o presidente, o prefeito, isso não é bom para ele. É uma medida antipopular. Mas ou faz isso agora ou então nós vamos chegar num ponto de ter lockdown igual Belo Horizonte está fazendo, Flúvio. Exatamente, porque na verdade, quando você está numa situação como essa, uma situação de guerra mesmo, você tem que lançar a mão das armas que você tem disponível. Hoje, nós ainda não temos vacina para grande parte da população. Então, não é uma arma que a gente tem hoje para usar para todo mundo. E o que a gente tem hoje é evitar contato físico, evitar aglomeração. E diante disso, é o que a gente vai lançar a mão, caso necessário, e ampliando cada vez mais. Flúvia, hoje qual o perfil das pessoas que estão internadas em UTIs, né? São pessoas mais velhas, são mais jovens, qual o perfil de quem está hoje num leito de UTI aqui em Goiás? A gente ainda vê uma concentração de casos em pessoas mais velhas, mas a gente tem também faixa etária de 40, 50 anos, né? Um pouco mais jovem também sendo internados. E quando a gente fala em transmissão, Loares, aí que eu chamo a atenção, a gente viu uma explosão de casos, principalmente maiores de 19 anos. E de 19 a 29 anos, nós vimos uma explosão de casos quando a gente compara com as outras faixas etárias, proporcionalmente. É justamente aquela faixa etária, né, que vai para as festas, que vai para as baladas, e aí eu chamo a atenção dos jovens nesse momento. Talvez você não se infecte, mas você pode levar a doença para o seu pai, para sua mãe, para o seu avô, né, e para os seus tios.